Fala galerinha, tudo bem com vocês? Meu nome é Alan, no vídeo de hoje, ó, unboxing e review desse kit de alarme da Stetson Safe, tá galera? Esse alarme bem bacana, vou estar mostrando pra vocês o que, que vem dentro da caixa, quantos que vale, se compensa, e pra você também que tá querendo comprar um, tem o link aqui na descrição do vídeo pra você adquirindo um, tá bom? Então acompanha esse vídeo comigo até o final, pra mim tá te ajudando e você me ajudando, se inscrevendo no canal e deixando um like. Então é isso, sem enrolação, bora ver esse vídeo comigo? Galerinha, a gente tá aqui hoje, ó, com esse alarme muito top da Stetson Safe Guard, um modelo bem bacana, tá, galerinha? Muito top, né? Vamos lá, galerinha. Estamos aqui de unbox e review, link na descrição no comecinho aí pra você que tá querendo comprar um igual. Sem delongas, né? Vamos já abrir ele aqui. Vamos tá tirando tudo que vem aqui. Já vamos tirando e falando, né? Melhor que tem. Galera, esse alarme aqui, vamos primeiro fazer um unboxing e um review. Depois a gente comenta um pouco mais sobre a opinião nossa. Vem dois controles, né? Iguais, né? Dois controlezinhos da Stetson. Bem bacana. Acende azulzinho. Tranca, destranca e auxiliar. Então, bem bacaninha, né? Você compra aí e deixa um guardado de reserva. Tem para nós também aqui a central. Centralzinha dele da Stetson. Bacaninha também. Bem bonitinha, bem pequena, bem compacta. Temos aqui também a sirene. Sirenezinha do nosso alarme da Stetson. Ok. Aqui dentro agora tem um plástico. E dentro ali no fundo temos o que? Chicote. Chicote completo de instalação. Tá bom? A gente tá fazendo a instalação completa. Temos aqui também os dois sensores de ultrassom que vai no para-brisa e os dois arinhos para colocar no controle. Beleza, galerinha? E temos aqui também o mais top, né? O diagrama de instalação, manual, aquela coisa toda. Isso aqui ajuda bastante porque a gente está conferindo, né? Se as cores são do padrão mesmo, aquela coisa toda. Isso aqui é bem top. Já até aí para você que não tem, já tira um print aí que vai ajudar. Beleza? Então, bem bacana, né, galera? Para você que tá querendo comprar e tudo mais e não sabe o que, que vai vir nesse alarme, já tá vendo aqui agora comigo. Vamos lá. A opinião minha desse alarme. Galera, Stetson é uma marca muito bacana, né? Quem conhece aí de som e tudo mais e conhece um pouco sabe que é uma marca boa. Então, automaticamente o alarme provavelmente vai ser muito bom, tá bom? Nunca fiz a instalação desse modelo, então não posso falar com você que ele, esse específico é bom. Já instalei outros da Stetson e foram sim bons, tá? Esse modelo aqui é bem bacana, gostei bastante. Questão de preço. Galera, esse aqui normalmente ele é metade do preço do Positron, do Positron. Então, pelo preço compensa sim, galera. Talvez você pegou um carro aí e não pretende ficar tanto tempo com ele e quer gastar pouco, pode colocar um alarme desse. Talvez você não tá na condição, coloca um desse. Então é isso, galera. Se eu te falar que ele é melhor que o Positron, é mentira. Eu não sou patrocinado por nenhuma das marcas, então eu vou falar na cara. O Positron, alarme, eu desconheço melhor. Todos que eu instalei já e tudo são muito bons mesmo. Mas é gosto, aquela coisa toda e condição, né? Esse é um alarme bem bacana e eu achei ele bem interessante, tá bom, pessoal? Então eu curti ele. Mas isso aí é gosto de cada um. Questão de valor aí, vai da data que você for ver esse vídeo, mas normalmente um alarme desse custa menos de R$ 200. Então, é um alarme que dá para você comprar aí e proteger seu carro, ter uma qualidade boa, gastando pouco, né, galera? Já deixa para mim nos comentários se você tem alarme no seu carro já teve esse, eu quero estar sabendo. E para você que tá querendo comprar, vou deixar para vocês o link na descrição aí. Então, galerinha, é isso aí. Quero saber a opinião de vocês, caso vocês já tenham ou vão ter ainda, eu quero estar sabendo tudo aí se você vai comprar e tudo mais. O vídeo aí não tem muito o que ficar enrolando, porque esse vídeo é só de unboxing e review, tá, galera? Vídeo de alarme eu não tô conseguindo trazer de instalação ainda, porque eu fico muito na correria no meu, na loja, né? Então, já viu. Mas tá aí pra vocês que estão na dúvida, querendo comprar, querendo saber um pouco de opinião. E tá aí pra vocês saberem a opinião minha, tá bom, galerinha? Mas é um alarme bem bacana
para você que quer economizar, e eu super aconselho, tá, galera? Super aconselho mesmo, que eu acho ele bem mais em conta. O Positron hoje, eu creio que ele deve estar na faixa aí de... Vamos lá, deve estar uns 300 e pouco, uns R$300, então ele é bem mais caro, né? Mas realmente ele é muito bom, tá? Então você vai comprar o que tiver no seu bolso, né, galera? Não adianta nada também você comprar um Positron ali e não puder colocar umas travas no seu carro, não puder colocar um LV que faça subir os vidros, né? Então é todo um conjunto. Não adianta você fazer uma coisa e deixar de fazer outra, tá bom? É isso aí, galera. Deixa sua opinião pra mim, saber se eu tô certo, se eu tô errado, eu quero estar sabendo. E é isso, galera. Pra você também que não tem nada no seu carro, você acaba gastando muito, né? Porque a primeira vez você tem que pôr alarme, você tem que pôr trava, você tem que pôr LV, você tem que pôr antifurto. Então, no final das contas, você gasta bastante peças, né? Então é isso aí. Mais um vídeo pra vocês. Tamo junto. Até a próxima. Valeu. Então, galerinha, chegamos ao final, né? Vocês viram aí que alarme bem bacana, preço super em conta. Já deixa nos comentários se você tem algo da Stetson, já teve, eu quero estar sabendo. Já deixa para mim também se você comprou no link aí que eu deixei. E é isso. Até a próxima, fica com Deus. Se inscreva no canal para estar me ajudando. Valeu!